É uma história simples, uma trajetória em linha reta. Servimos enquanto estamos bons. Somos trocados quando a máquina estraga. Parece um escorpião. Parece uma arma. Esse vai ter que durar até o fim, hein? Falta o quê? 5 meses? 7 ou 9 séculos. O que vai ser de nós, hein? Se alguém pedisse a minha opinião, eu diria que a troca de hélices fez de mim o eletrodoméstico mais feliz do mundo. Aqueles 7 meses foram os melhores meses da minha vida, mas passaram rápido, muito rápido. Meu marido desapareceu tem 8 dias. Ele saiu de manhã para ir na feira e não voltou mais. Já os homens não. Ainda vou descobrir o cadáver da vítima. Não sabem por que nascem, por que morrem, de onde vêm, para onde vão. Sabe, esses dias eu vi na televisão que chupar uva e comer a casca faz muito bem pro organismo. E aumenta a vontade. Vontade de quê? Eu passei o casamento todo embalsamando meu marido. Tem alguém em casa? É o liquidificador, ele liga sozinho. Essa vida cheia de dúvida, eles chamam de vida consciente. E foi essa tal de consciência que me deram quando trocaram algumas peças do meu mecanismo. Elvira. Aqui. Sou eu, Elvira. O liquidificador. Se for alguém que morreu, tá precisando de reza, eu mando rezar uma missa, tá?